Também não sou muito afim dessa palavra, não. É muito fraco. Milagre, né? Porque aí você ainda dá esperança, de espera de algo. Também não curto muito, né? Mas se não ocorrer, a gente vai passar nossos dias aí só com o gosto do mel na boca e aquele gostinho de quero mais, né? Só isso. Mas estamos todos esperando algo que nos liberte. Afirmar o contrário seria falso, né, velho? Não esperamos nada de externo, mas estamos sempre esperando que algo ocorra dentro de nós, né? Não, sim, estamos esperando, né? Mas não do jeito que eles pregam, né? Ah, o milagre, né? Não, vai acontecer, Deus vai prover, aquele negócio, né? Aquela ânsia, né? É que a esperança é a última que morre e você morre junto com ela, né? O colapso assistido me parece algo muito real. O esgotamento da purgação mental e emocional. Só podemos assistir a purgação ocorrendo de momento em momento. Estamos limitados a isso. Não mais que isso. Olhar, observar e não poder fazer nada. Com as mãos atadas, né? No calvário da crucificação. No momento que a purgação está ocorrendo, é extremamente inquietante. Mas passada a purgação, sempre surge o centramento e uma maior compreensão do mecanismo da estrutura. Não, sem dúvida. A observação passiva não reativa, ela te dá essa visão mais ampla, né? De como a estrutura trabalha, né? Como que ela entra pela porta de trás, né? As suas sugestões, né? As suas ânsias. Você descobre, né? E uma vez ela descoberta, né? Ela vai usar outro tipo de artimanha para poder te persuadir, né? Igual que ela fala dos filmes revólver, né? Aí você tá jogando com alguém mais aguçado e inteligente que você, você tem que ser mais inteligente que ele, né? No momento, né? Nós estamos num momento débil. Nós não temos inteligência para combater isso tudo. Carência de lucidez, insuficiência psicológica, incapacidade de real conexão, ausência de um sentido de vida que realmente tenha sentido. Cada purgação assistida silenciosamente mostra isso com muito mais intensidade. Com o tempo, né, que a observação passiva não reativa, ela se torna automática, né, cara? Na hora que sobe o pensamento, sobe aquela tensão, né, do sensorial, você já identifica na hora. Puta que pariu. Aí você não pode fazer nada, né, cara? Você tem que observar aquilo lá e esperar passar. Tem vezes que não dá, né? Tem vezes é que você pega e foge pra alguma coisa, né? Não sempre, né? Mas tem hora que ela ganha. Tem hora que você pra fugir do tédio, pra fugir da angústia, da ansiedade, aí você vai ali, acende um cigarro, abre uma latinha de cerveja, liga a televisão, vai folhear os canais, né? Sai na rua pra ver se tem algo de interessante, né? Mais do mesmo. Já temos uma inteligência que nos mostrou que não adianta lutar ou reagir ao que fica purgando da estrutura e que essa purgação ela sempre ocorre de modo passante, ela não é permanente. Os mecanismos de fuga da inquietude desse purgar da estrutura são incontáveis. Até mesmo ficar falando sobre a estrutura se mostra como uma fuga. E quando o indivíduo percebe isso, aí que a inquietude vai a níveis quase que insuportáveis. Perceber que o desabafo também não resolve, percepção essa que vai contra todo o postulado psicológico aí da sociedade, deixa o indivíduo sem eira nem beira. O desabafo, ele é quando você está no extremo ali, cara, da inquietude. Aí se você acha alguém que te dá um pouco de ouvidos, né? Ou que se identifica um pouco, não no mesmo jeito que a gente teve, essa crise iniciática, mas que tem mais ou menos um cotidiano da vida igualmente ao nosso, aí é um prato cheio, né, cara? Aí a gente despeja todo o nosso lixo no outro, né? Vai, reclama, fala isso, aquilo. Mas acabou dali, cara. Já era, você colocou pra fora, mas o vazio e a inquietude continua lá. Dá uma aliviada momentânea. Você coloca pra fora, pô, você pensa que alguém vai te compreender profundamente, mas não, cara. Cada um é isso aí individual. Cada um sabe onde tem goteira em casa, né, cara?
Me parece que o desabafo acaba abafando a possibilidade de um colapso libertário. Mas o que alivia, assim, momentaneamente, tem aliviado bastante essa nossa interação que a gente tem tido ultimamente aí, trocar essas figurinhas, né? E ver que tá todo mundo no mesmo barco, né, cara? A água tá batendo na bunda e o barco, ninguém, nenhum tem um remo pra sair da inundação, né? E de certa forma, sim, né? Porque ele ainda é uma forma de movimento escapista, né? Você tá jogando, a estrutura, ela tá estrangulada e ela tá gritando. Ela tá gritando e o falar é o desabafo, o gritar da estrutura é o desabafo, né? Ela tá falando tudo aquilo que ela tá sentindo, mas ela continua aí, cara. Como eu disse pra você, é foda você passar por tudo isso, ter essa percepção de tudo, ter essa percepção de estar ocorrendo tudo isso com você, e você não aguentar calado, né? Sem correr pra lugar nenhum, sentar a bunda no sofá e ficar lá esperando isso passar. Tem hora que não dá, tem hora que até você se aguenta, né? Mas tem hora que não dá, cara. Eu tava lembrando aqui da série Mr. Robot, né? Você vê lá que o rapaz lá, o técnico de informática lá, né? Ele tá na crise, que ele enxerga tudo como vazio. Ele se narcotiza todo dia, né? Ele toma remédio, se droga, fuma, põe, ele vai atrás. Então ele fica um período sem aquilo lá, né, cara? Ele vê de cara limpa, ele entra em choque, né? Eu queria deixar pra você e também para os demais confrades que venham ouvir esse áudio aqui, eu queria ouvir de vocês como que vocês veem essa intuição que nós temos de que a única coisa que poderia nos devolver a sanidade seria o colapso assistido silenciosamente dessa estrutura. Se vocês veem isso como algo que faz sentido, ou se é só mais um delírio criado pela própria estrutura.